Como é que é, malta? Eu estou aqui com vocês, é Henrique de Phasers. Olha com quem é que eu estou aqui. Como é que é, Dezerzão? Como é que é? Estás bem fixe? Ou queres ir ao Zé Henrique? Está tudo fixe contigo, está tudo fixe. Zezóquias, como é que está tudo à bacana? O que é que vimos aqui fazer hoje? Vimos aqui fazer nada mais, nada menos, Dezer, do que a versão número 2 de Adivinha o Hambúrguer às Cegas. Yeah. Mas mais agressiva, porque vamos mandar vir mesmo a lista toda. É toda? A lista toda dos hambúrgueres que há para mandar ver. Podemos mandar vir um gelado para mim? Queres um gelado no meio de tanto hambúrguer? Tipo, é para a digestão, tipo... Eu mando, manda-se vir um gelado para o Dezerzão. Zés, sejam muito bem-vindos. Este é Adivinha Hambúrguer às Cegas 2.0. Vocês vão estar aí desse lado a fazer encomendazinha connosco, meu. Qual é o teu hambúrguer preferido, Dezer? CBO. O CBOzinho? É o único a seu nome. Eu também curto. Não, mas é assim, os meus favoritos são... Eu sei o Miami, vamos já o Miami falar. Pedi no outro dia, não curti, Zé. Vamos fazer de McDonald's. Se vocês curtirem, como curtiram tanto a primeira versão, yeah, a gente pode fazer de outra cadeia qualquer. Só que o grande problema é que eu não sei os hambúrgueres de cor. Inventa-se. A gente tem uma lista do que é que mandou vir e diz, olha, ainda tens disponível. Este já saíram. E tu e a gente vê mais ou menos. Zés, rebenta com o like desse lado. Vamos fazer agora a encomendazinha. Bora. Zés, entretanto, passem no canal. Porquê? Porque no meu canal já saiu conteúdo e vai sair mais conteúdo com o Dezerzão. No canal do Dezerzão também tem ball opening, tem food draft às cegas, tem packs, aqueles packs. Yeah, tem beida coisas. Zé, passem por lá, bora. Passem nos dois canais, tivemos o dia todo a criar. Vamos almoçar e a seguir vamos criar. E fiquem atentos, porque temos picante! Bom, Zés, vamos recorrer aqui a um aplicativo que não nos paga absolutamente nada para a gente estar a falar dele, mas é o aplicativo que toda a gente conhece. Apesar de haver outros, não é? Que é nada mais nada menos do que Uber Eats. Eu pensava que ias fazer tipo uma cena. O quê, Zé? Uau! Não, bora. Bom, o que é que vamos pedir aqui? McDonald's, né? Olha, está logo aqui. Tá 15, 20 minutos, aqui na zona de Odivelas. Tudo. E agora vamos começar. Isto é só hambúrgueres ou é menus isto? Espera aí, isso é menus. Não, quero só sanduíches. Tem que ser sanduíches. Tipo, por exemplo, o Miami tens o Miami Chicken, o Miami Double, o Miami. Não vale a pena inventar. Mandamos né? só um. Só um Miami. Mandamos só um. Então, mas isto aqui é menus, eu queria só os hambúrgueres. Não, isso é só hambúrgueres agora, isso é só sanduíche. Ah, então um Miami custa 6 pau? Sim. Sem batata, sem nada, só Miami. 6 pau. Não, aí está tipo menu, peraí. Tu tens aqui, acho que é uma cena que é individuais. Era o que eu queria, meu. Acompanhamentos e modos, bebidas, nunca tens, nunca tens. Sabes porquê? Porque ninguém me manda vir, Zé. Ninguém me manda vir, olha aqui. Vamos bom, pedir. Vamos mandar um wrap? Vamos pedir um cheese. Um cheese. Cheeseburger. Vamos pedir um cheese. Vamos pedir. Hambúrguer não vale a pena, não é? Isso é igual. É igual. Vamos pedir um chicken bacon. Olha. E isso é o quê? Chicken bacon. Zé, tem bom ar. Será que adicionou ou não? Ok. Chicken bacon. Vamos mandar vir, Dezer, deixa ver, vamos mandar vir um filé ao fish. Ok. Não deixam adicionar? Tens que escolher. Ah, ok, em vez de... Ah, já percebi. Individual, yeah. Pergunta-te logo aqui, logo assim, yeah. Ok. Ah, esse vamos é peixe. Mandar vir um filé ao fish. Vamos mandar vir BBQ à portuguesa. Um McChicken BBQ à portuguesa. Bora. Bora. BBQ à portuguesa. Aí, gente, comer é que é connosco. Encher a mula é good, Dezer, bora. Ah, molho picante sacana, molho picante sacana, Zé, molho picante sacana, claro, nem sabia que havia, estás a brincar. Molho picante sacana. Então se pedimos um barbecue, escusa-se para pedir não, um McChicken, não. Um McChicken, né? Yeah. Double cheese pets, né? É popularíssimo, né? Yeah. Double cheese. Double cheese. Big Mac, of course, of né? Of course, esse é obrigatório. Mac veggie. Que na outra vez foi bem difícil da gente adivinhar o Mac veggie. 4 paus, o Mac veggie. Mac Royal cheese. Ok. Mac Royal deluxe. Ok. Vai ser uma pipa de dinheiro, mas o olha. Bacon. Bora. Zés, like no vídeo. Isto vai ser dinheiro que mais acaba. Mackerel bacon, ok. CBO à portuguesa ou CBO normal? Como o à portuguesa deve ser com picante. Já temos demasiado então, picante. Então pedimos um CBO normal. CBO sim, só, sim, né? Sim. CBOzinho. Sim. Ok. Big Taste. Mete o single. O single. Porque senão é... Caraças, 5 paus e 45 Big Taste. Os Miamis. Opa. Queres pedir o double? Pode-se... Single chicken ou double? Temos o double, né? Queres o double? É não, double, não sei. Vá, double. Miami double, pau. E tá caraças, 54 pau, Dezer! E hambúrgueres até se trouxe. E hambúrgueres nunca mais acaba, meu. Mais, o que é que temos aqui mais?
Deixa-me ver, agora vamos aqui ela rir-se. Queres mesmo o gelado? Não, não precisa. Não precisa, diz ele. Não precisa já. Chicken McNuggets. Mas vais fazer batata. Chicken McNuggets. Não, batata. Caixa de 10, não. Share box, 20, que é para fazermos o outro vídeo a seguir, yeah. Né? Molhos, isto temos 4 molhos à escolha. Vamos pedir. Não precisamos, temos ali o picante. Mas queres? Temos ali o picante. Não, fazemos assim. Os nuggets é só com o picante. Não, fazemos assim. Metemos estes, são 4, e não metemos o picante. Também não faz mal. Mete aí o molho. Isso é um churão. Vai ter picante. Isto é, então vai. Eles dizem que é recomendado é este, é o agridoce, é o caril e é o barbecue à portuguesa. Isso é o picante, pá. Adicionar. Acho que está a 60 euros. Está bom para nós? 30 euros a cada um? Neste caso sou eu a pagar o almoço todo. Está bom. Pá, e bebida? Ver que rim. Bom, basicamente, completa a sua refeição, mas este cacho é maluco? Sim, agora mandas vir mais 20. Não, obrigado. Basicamente, resumindo, Zé, pedimos um Big Mac, um Big Tasty Single, um CBO, um Cheese, um Chicken Bacon, um Double Cheese, um Filet Fish, um Mac Chicken à portuguesa, Mackerel Bacon, Mackerel Cheese, Mackerel Deluxe, Veggie, Miami Double e uma caixa de 20 nuggets. Por faz um total de 60 paus e 25. Pronto. Zé, bora. Está feito, gordo. É xeragudo. Até já, Zé. A few moments later. Zé Deiser, já chegou. Zé Deiser, já chegou. Anda, bora. E vai, ó. E vai, ó. Se com uma ideia, grande. Ui, foi que estamos bem, não? Tudo bem? Está aqui tudo? Bom trabalho, fica bem. Ai, não me tenho uma alza, está aqui. Bora! Querem um coisa? Boas vidas! Bem visto! Quero não vi o quê? Já ouvi 3 a 4! Não gosto de spoiler, aí minha nova máquina. Está aí. Mais uma máquina. Só vos digo uma coisa: 30,90. Não digo mais. Aí está. Bora tirá-los aqui dentro. Ah. Ai, é que cheirinho bom! Ai! Parece uma criança que vai feliz. Parece que é isto. O que é que temos aqui? Olha, temos cheese, double cheese. Temos triple cheese, mackerel bacon, temos mackerel deluxe, temos Big Mac, temos... Cabe aí mais algum? Cheeseburger. Mackerel cheese, again. 2 mackerel cheese. Não, tens Mac double cheese. Ah, este é o double cheese. O deluxe. Este é o deluxe. Big Stars America. Qual é esse? É o Miami? Sei que é, nuggets, hein? Oh, eu vi que pode ser ou não? Não. Depois pode. Ele teve, não. Mac veggie. O filet fish. Filet fish. E a bué rica. Mac chicken. Big tasty. Bifana. Não é nada. Isto é aqui. Isto é o quê? Está aqui a dizer. É o. Isso. E este é o CBO. CBO. Está tudo? Graças não falta nenhum. Malta, olhem para isto. Ainda está aqui esta situação. Está aqui esta situação. Ai, a molhos. Zé Zocas, vou partir cada um deles à metade, voltar a pôr nas caixinhas e a gente já se vê no quarto. Olha, a ideia será esta assim. Faquinho de presunto. Para ficar mesmo top 10, olha. Olha. Zau. Agora, cá para dentro outra vez, ok? Boa. A ideia será fazer isto em todos. Este é claro, é contente porquê? Porque acho que isto é o meu terceiro ou quarto melhor vídeo do canal, Zé. Já vai com mais de 1 milhão de visualizações. Este acho que foi, se não foi o primeiro do mundo a ser feito, foi um dos primeiros. Que é, adivinha o qual é o hambúrguer às cegas? Neste caso, versão McDonald's e esta, versão 2.0. Exatamente. Zé, a minha companhia está aqui, um maluco para ele, é comer McDonald's, Zé. Super contente. Vai já pôr máscara, é quem pôr máscara sou a pessoa primeira a adivinhar. André, está nervoso. O McDonald's só está assim. Zé, quero comer aqui. Zé, está o link na descrição para verem 1.0, quem é que ganhou, e vamos embora. Temos aqui desde Big Macs, Big Tastes, CBOs, basicamente são 3 ou 14 hambúrgueres, acho. Vamos contar como deve ser? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 hambúrgueres. Ainda bem, se fosse 13 já viste o que é que dá. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Vamos começar, tentas fazer... 12, 13? Que contas são estas? São 13 hambúrgueres, Ricardo. Não interessa.
Zés, a ideia é tentar adivinhar e eu vou tentar todos uma vez. Eles já estão cortados ao meio, vai-me dar metade. Vou tentar adivinhar e o Dazerzão vai tentar a seguir. Link do Dazer aí na descrição do canal dele. Estamos neste fim de semana a criar conteúdo para ambos os canais. Vem picante, vem novidades, vem muita coisa. Bora. Bom, basicamente, diz-me assim. Como é que eu vou fazer isto? Eu vou fazer assim. E exatamente. Já que agora estamos numa onda disto, hein? Que não vamos falar, eu vou estar assim, olha aqui. Vai, eu estou pronto, Dazer. Diz-me assim. Diz. Tu já experimentaste todos os hambúrgueres que estão aqui? Não experimentei esses novos malucos que há aí. O McVeggie, não sei sabor. McFish, fish, não sei sabor. Bora. A ideia é aleatoriamente. E quando tocares nos de saco, ou podes me enganar, podes estar a tocar num de saco e dar muito caixa. Bora. Então vá. Tiras papelinho, metade, pau. Bora. Vamos começar com o primeiro. Bora. E o primeiro está aqui. Estou bem empolgado. Eu não estou empolgado, sabes porquê, Dazer? Porquê? Porque a última vez que fizermos isto, eu tive quase 2 dias sem comer porque passei tão mal, mas tão mal. Mas pronto, vai. Este aqui, digo já que é um fan favorite, ok? Ok. Toda a gente está a ver. Tá? Calma que não tirei. Ai, não é para andar. Já estavas aqui. Calma, para não haver aqui jabardice aqui no quarto, ok? Tenta fazer o menos lixo possível. Claro, é que eu exatamente. Pedido. Pronto, digo-te já que isto é um fan favorite. Já sei que é uma caixa, pelo barulho que estás a fazer é uma caixa. E pronto, está bem. Olha, está aqui à tua frente. Tenta-me dar as cenas se eu me cagar. E assim, cuidado. Onde é que eu trinco? Aperta. Onde é que eu trinco? Aqui, mais ou menos. Pronto. Consegues ver? Ver no curso. Consegues mais ou menos. É que eu estou com medo de trincar. Trinca já assim. Assim, exato, podes trincar assim. Trinca. Tenta lá adivinhar isto. Este é um fan favorite, digo já. Já sabia, não me engana. Não vá dizer. Será? Ele quer comer tudo. Malta, ele quer comer tudo. É Big Mac. Bora, Dazerzão, segundo. Eu acho que era Big Mac, não sei se era. Não te esqueças de mostrar a eles qual é que claro. É. Claro. Este é assim. Vou-te ser sincero que este nunca provei. Eu vou-te ser sincero que já não me apetece comer mais nenhum. Depois de comer este. Eu vou ganhar isto outra vez. Não fácil. Não vais. De outra vez acho que só falhei um, né? Ou dois, nem sei. Yeah. Dar-te assim. Está mesmo. Olha, este. Perfeitas, hein? Está mesmo. E trinca perfeito. Onde? Trinca o papel, come isso tudo. Olha para o bocadinho que ele deixa de papel de fora. Deixa-me mais papel de fora. Isto é pequenino. É mesmo pequenino. É mesmo porque. Não é. Não é... Ai, é que um caralho. Já mas é difícil, nem quer mais. McFish. Como é que é? McFish, o filete ou filete é, fish? É. Ok. Isso. Ele diz o filete, ou fish? É. Agora prepara. Eu precisava da tua ajuda, era para de vez em quando ir bebendo Coca-Cola. Se calhar ficavas tu com o copo de Coca-Cola. E pedes-me o dobro. Esse só pode ser filete ou fish. Pronto, agora vou-te dizer que vem. Ou isso ou McFish? Os Mac mais bem. Difíceis. Calma, okay. Deixa-me tirar não aqui. Não te esqueças de deixar a outra metade aí mais ou menos direitinha, que claro. É que eu vais comer. Este, muitos de vocês gostam. Ok. Ok. Muitos de vocês gostam. Pronto. É só... Ih, que jabardice. Ele agarrou o jabardice. O que é isto aqui? Tem molho por fora. Não, é... Este é bom. Este é bom. Mackerel bacon. Ok. Não é enganosa. Podes empurrar? Estou todo cagado. Pronto, tu disseste McRoyal Bacon. É, mas é McRoyal Bacon. Então, a tua primeira escolha é Big Mac, depois é o... Não. Big Mac, Filet of Fish, McRoyal Bacon. Ok, pronto. Então, pera, vou tirar isso. Olha, este aqui está perfeitinho. É, caralho, isto é o pão igual ao do Big Mac. Agora que estás-me a tramar, ou odeio. Conheces? Qual é que tu dizes? Double Cheese. Sabe que o Double Cheese? Não tem sementes de sésamo? Não sei, isso, por acaso não sei, não costumo coisa. Dá mais um gordão pinto, por favor. Queres Coca-Cola? Uhum. Eu acho que vais querer Coca-Cola a seguir e não agora. Ah é? Já, yeah, portanto... Uhum. Quem será? Oh Rico, cuidado que este aqui tem muito molho. Ai! Isso é verde, Zé! Ai, isso é verde! Toma Coca-Cola. Ai! Ué! Cara, é de namorado, mano. Ok, agora vamos para um que supostamente... É. Supostamente... Ah, se estás a dar spoiler, eu vou começar a adivinhar tudo. Não vais nada, tu estás só a dar... Mas achas que... só assim, estou a ir bem? Estou a ir mais ou menos? Estou a ir mal? Epá, não te consigo dizer. Começaste bem e descambalhaste tudo. Eia, mas isso é boa, é esquisito. Yeah. Olha, este é muito grande. Este é muito grande. Por isso, tenta não chupar e trincar só isto. Tenta não chupar. Vai, mete esse aí. Não, isto é um novo, Zé. Não, isto é um novo. É, eu não sei dizer o nome, é um americano. Olha aqui.
Isto aqui é queijo por cima, não é? Este é o novo. Queijo está de cá na base, está de queijo. Então qual é que tu dizes? Miami? Ok, pronto. O Rick optou por... É o novo, aquele que tem uma espécie de queijo por cima, ou sei lá o que é que é. Ui, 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 ui. Ui, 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 o que vem aqui agora? O que vem aqui agora? Então, o que é que vem agora? Atenção, vem mais um hambúrguer. Que hambúrguer? Se não toques mais, que isso tem muito molho, tem muito molho aí. E este agora? Já tem talástico, já que é daqueles de plástico, não é de caixa. Isto é o fixe, Zé. Não! É um... Queres ajuda? McChicken à portuguesa. Barbecue à portuguesa. Já. Yeah. É porque o hambúrguer não é hambúrguer, é processado. Agora vem mais um... Dá-me um bocado qual, já não aguento mais. Tens aqui um que é... Tens aqui um que é... É um fan favorite, calma. Este é qual? Queres que eu te diga o nome? Não, não. É igual, pô, estupidez. Ai, Zé. Esse é largo, já, esse é largo. Macro Deluxe. Caralho, que raio de hambúrguer é esse? Não sei, isso é... E os hambúrgueres estão com sabor bem diferente. Isso se calhar já é um bocado a mistura de todos. Ai, a ricola. Mas eu tinha bem da salada, meu. Sim, tinha boa da salada, já. Ou este aqui, tens, não apertes muito, que este aqui tem boa da molho. Toma. Esse também é um chicken qualquer com molho de barbecue, Zé. Não sei, tens de dizer. Qual é que achas que é? Não sei, Zé. Estou todo trocado. McChicken barbecue. Achas que é este o McChicken barbecue? Então e o outro qual é? O outro... Não sei, Zé. Este aqui... Este aqui é dos mais fáceis. Este aqui é dos mais fáceis. Estás-me a dizer que é dos mais fáceis, só pode ser. Big Mac não é que já foi. Double Cheese também já foi, só pode ser o Cheese. Será? Ih, aparece pedra isto. Ai, mas havia aí um esquisito novo, não havia? Pá, não sei. Olha, havia pelo menos 4 em saco, 3 ou 4 em saco? Este é de saco. Ah, coitadinho. Este é de saco, já. Este é que é o Double Cheese, mano. Então qual é que era o outro que tinha sabido de César, me conhece sabor? Não, que, não te vou dizer. Esse é o Double Cheese, ou seja. Tu achas que este é o Double Cheese? Vamos outro. Espera, estou a mostrar agora a eles. Malta, este vocês todos gostam. Todos vocês gostam. Estás a dar ganhas pedras só mesmo para a gente ficar de outro caso. Vocês gostam muito deste. E o Rick adora. O Rick adora McDonald's como gosta de Pokémon. Eu tenho a impressão, eu vou ser muito sincero. Que falhaste todos. Não falhei, todos não falhei. Mas estou... muito convicto. Esse é muito grande, Rick. Esse é muito grande. Estou muito convicto, falhei muita coisa. Pelo peso, eu diria que isto é Big Taste. É muito grande esse. Ai, é com caraças. Qual é que é? Big Taste. O sabor é inconfundível. É bom o molho. Achas? Uhum. Ok, vamos agora para este. Big Taste. Digo-te já que este é o último de daquelas ceninhas de plástico. Ok, destes saquinhos. Uhum. Diz-me que é o último de tudo. Não, não é o último, falta tudo. Olha, este eu vou-te dar mesmo à mão, porque não, este é muito fácil. Este aqui é só, pronto, não vale a pena estar aqui a estragar papel. Qual é que achas que é? Pá, eu vou arriscar que é um cheese, mas não penso que é cheese. Tá bem, mas tens que dizer qual é que é. É cheese. E agora vamos para o último. Atenção ao último, atenção ao último. Toda a gente conhece. Ai, é uma da boa dos consumidores de César. E esse aí é grande. E agora? Não, isso é só para mim. Isto já está tudo misturado psicologicamente. É o teu último. CBO. Este gajo pensa que me engana. Malta, como é que acham que se portou o Rick? Bem, mal? Vou-te dizer, não tinha saudades nenhumas de fazer isto. Vou-te dizer. Ai, estou mortinho para ser eu. A 1.0, a versão 1.0, Taser, a versão 1.0 que fizemos, eu tinha mais noção da diferença de sabor entre hambúrgueres. Também eu aqui estava completamente perdido. E eu vou-te dizer porquê. Porque também na altura nós íamos mais a McDonald's. Já não vais a McDonald's? Não, não, eu não sou muito ir ao McDonald's. Não, mas há quanto tempo que não comes tipo isto? Há um ano? Não, há um ano é exagero. Mas comi, sei lá, há um mês para aí, sei lá. Aí está. Malta, eu pensava que... Não. Mas diz-me... podes-me dizer o resultado, que eu depois vejo o vídeo. Posso dizer... Acertei aí quantas? Posso dizer-te assim... Tu acertaste aqui alguns, que eram os mais comuns. Ok. Mas quando chegou à parte dos cheese e double cheese e não sei o que, desbardalhaste-se aí todo. Porquê? Mas não tens culpa. Estão aqui 4 cheese. Ah, estão 4 cheese. Cheeseburger. Eles são bué de parecido o sabor. Tens o double cheese, o cheeseburger barbecue, não sei o que, à portuguesa, e tens aí outro qualquer
que... Então foi isso que me embrulhou. É. Bom, eu se calhar, como já só há metades, eu não vou estar a tirar a tua metade. Vou-te dar. Só que eu vou-te enganar. Vou-te dar os de caixa. Vou-te dar os de caixa em caixa. E vou-te dar alguns que não são em caixa. Para te enganar. Porque se eu te dou em saco, já sabes que só pode haver 3 ou 4 sacos. Percebes? A ideia? Estás pronto? Bora. Se enfiás mesmo assim, está bem da louco, fica bem da louco, Zé. Bora, estás pronto? Daí, Zerzão. Estás pronto? Bora, vamos começar já por este aqui. Estás-me a dar já? Espera, não, ainda não. Vou-te dar aqui na caixinha, devagarinho. Isso. Trinco. Podes repetir se quiseres. Nem sei o que é isto. Não sabes? Eu, olha, vou-te dar uma dica. É um hambúrguer que tu curtes. Sim. Não consegues? Espera aí. Ah, mais uma. Não te esqueças que tens mais 27 para provar. Eu digo que é um Royal McRoyal. Okay. Bacon, ou como é que eu não me disse? McRoyal. McRoyal Bacon? Não, quantos... McRoyal Bacon, McRoyal Deluxe? McRoyal Bacon. McRoyal Bacon, ok. Agora é este aqui. Está aí. Isso. Eu estou lá dentro. No. Deixa o McFish. É quem? McFish. Filete ao fish, ou como é que é? Calma, deixa-me estar. Este é este aqui, ok? Ai, está aqui tudo jabardice. Não está jabardice nenhum, mas é. Bora. Precisares de pano, é só dizer. Esse é qual? Eu vou dizer uma cena. Diz. Eu nunca penso este por causa dos pickles. Para mim, isto é o cheeseburger. O? Cheeseburger. Ok. Não sei se esse não é. É o que a Lena costuma pedir, é o cheeseburger. Boa. Eu não gosto nada dos pickles, ou como é que eu disse. Este aqui, está com uma língua virada para fora para ti. É este agora. Agora é este. Ok, o cu do hambúrguer está para ti. Por isso podes pegar pelo cu que não tem problema. Vai. Arrefinfa-lhe. Arrefinfa-lhe aí. Isto é um Royal Bacon. É um? É o McRoyal Bacon. Tens a certeza? Uhum. Ok. Vamos trocar para aqui, que é para não dar confusão. Se não começa a caixas pequenas, ou começa a... Porque tu tens a vantagem de ter a caixa na mão. E eu então vou, sim, trocar, eu vou trocar aqui, vou trocar mas aqui, vou-te vou trocar as voltas. Agora é este aqui. Mas, Rico, vou-te dizer uma cena, tu tens razão. Nós ficamos com o paladar todo alterado. Ai, queres Coca-Colinha? Vá, dá um golinho de Valentina para a Coca-Cola. Vá. Este, o Deiser curto. Curtimos todos, no jogo. Bora, trinca na parte do molho. Eu estou a ver se... Não, vou trincar aqui. Ah, trinca? Vá, dá-lhe. Esse é bom, né? É bom esse, né, Deiser? Como é que faz? É quem? Como é que faz? Zé, que hambúrguer, coitados. Agora deixa lá ver, agora vamos tirar aqui o da caixinha. Ai, é tão mau, Rico. Dá-me só um bocadinho de Coca-Cola. Vai, mais um bocadinho de Coca-Cola. Ai, este é o McVeggie, de certeza. Boa. Absoluta. Agora é este aqui, Zé, agora é este, olha. Olhem aqui. Agora é este que vamos dar ao laserzão. Olha, este é um cheeseburger. É um? Não, é um cheeseburger que não tem a coisinha cá em cima. Não sei, Zé, é tu é que tens coisa. Não me perguntes o que é ou o que não é. Estou indeciso, porque havia um que era o double cheese. E era o cheeseburger, não é? Ainda havia o outro, mas não sei o quê. Agora o problema... E não te lembras que as caixas também têm hambúrgueres pequenos? Então o que é isso? É o double cheese. É o? Double cheese. Então era o cheese, agora o double cheese? Havia o outro. Double cheese, e era o... Ah, não, é aquele que não tinha nome de fora, né? Que não seguia barbecue. Chicken, ou cheese, ou chicken, não sei o quê. Não? Então eu digo que este é o double cheese. Este é o double cheese? O que comeste agora? Já estou perdendo um bocado então, de então se aquele era o double cheese, experimenta lá este aqui. Este é este, que é o tal novo. Que tem, não sei. Olha lá, já mexi bem todo, não devia ter dito nada. Bom? É o à portuguesa. Esse é o à portuguesa? Diz que é o à portuguesa porque é o à portuguesa. E é bem estranho os sabores. Sei lá. Uf. Olha, este é este aqui. Aqui a caixa. Ai, caralho, só aqui vou dar cenas, que é que fiz? Que eu vou-te mexer entre as pernas, mas olha. Tem de ser. Tem de ser. É o quê? Deiser! Nem sei o que é isto. Então? Nem sei dizer isto. Lá está. Sabes-se quando é que nós cagámos isto tudo? Foi metermos nas versões à portuguesa. Peraí. Que é uma versão nova. Peraí que isto é um sabor barbecue. Não sei, Zé. Está na tua mão. Opa, não sei. Qual coisa barbecue? Não sei os nomes das coisas. Esse aí não sei. Sim, mas tens que dizer que hambúrguer é barbecue, que eles têm 4 ou 5 barbecues. Esse não sei qual é. Não sei dizer. Então este é 0 pontos. Yeah, este é 0 pontos. Sei que é então, com barbecue, mas não sei dizer. Olha aqui, este é interessante, Zé. Olhem aqui, este é um interessantezão. Este aqui, olhem aqui. Este. Isto é tão difícil. Este aqui. É horrível. Não é difícil, é horrível. Olha, isto até está desmontado. Tenho que voltar a montar. Não precisas, se vires que dá-me só um hambúrguer. Tá bom. Bom, esse é o. Falta 5, que é? Este é Miami. É o? Miami, por causa da coisinha. Foi posso, não posso evitar? Podes evitar, se quiseres. Pronto, é o Miami. Yeah.
Agora é este, Sérgio. Aí já estou a estar aqui, tipo, horrível, meu menino, horrível. Eu já sei onde é que eu me enganei. Já percebi onde é que eu me enganei. Não há aqui jabardice neste? Não. Quer dizer, todos têm. É o cheeseburger. Não é. É. Agora é este aqui. Este aqui, ó. Este. Pronto, já sabemos que o cheeseburger não foi. Vai, dá-lhe aí. Dá-lhe com tudo. Aí uma dentada como deve ser, deixa. Aí ele trinca só o cantinho, não dá para provar nada. Acho que ele já nem apetece provar nada, Zé. Isso é o quê, deixa? O McChicken. McChicken? Sei, cara. Não curtes McChicken, né? Não é esse que me boé de molho. É, mas este é o McChicken, né? Hã? Uhum. É o McChicken. Não, que agora peguei na carne. Ei, não, Zé. Então, como é que é isso? É carne? É McChicken ou o quê? Isto é um Royal Bacon. É um Royal Bacon Deluxe. Ok. Royal Bacon Deluxe. Tá bem. Royal Bacon Deluxe. Ok, bora. Vamos aqui a este, Zé. Olha aqui. Ai, epá. Este dá uma impressão que tu curtes. Dá-me só um bocadinho de Coca-Cola. Dou-te, amigo. Dou. Ai, este hambúrguer às cegas. Eu vou jurar para nunca mais, não, mano. Fazer. Nem peço. É a versão 2.0 e nunca mais faço. Bora. É. Zé, falta dois. Falta este e outro. Isto é a versão final. Yeah, esta é a mesma versão final, Zé. Quer ver os likes a estourar? Vou fazer uma cena seguinte, que é que eu tenho combinado enquanto o Taser prova, que é fazer super hambúrgueres. Eu vou pedir 4 tastes e fazer apenas um taste de 4. E divido ao meio, está tudo, está para o Taser. Outro dia mando vir 5 Big Macs, faço um super Big Mac. Outro dia mando vir não sei o quê. Estão a ver? Vamos fazer mistura. Isso é o quê? Esse é bom, pá. Esse é mesmo. É o hambúrguer esse. Este é um hambúrguer? Ah. Este é o Big Tasty. Não, Big Tasty, o Big Mac. Quero dizer, é o Big Mac. Tens a certeza? Não, mas vou dizer Big Mac porque não disse ainda. Ok. E agora devia ser o Big Tasty ou o CBO. Tu diz-me, falta um. É, só falta um, Zé. Assim é que se dá um hambúrguer. Tem espaço para dar uma dentada. Agora tu davas-me papel até cá acima e nem conseguia dar a dentada. Vai, dá-lhe. Olha aí. Então. CBO. Bem? CBO? Vou dizer CBO porque não disse. Pois é? Não. Isto é o Big Tasty, Henrique. Mano, decide-se. Ou é o Big Tasty. É o Big Tasty. Tens a certeza? É a tua decisão final? Então, espera, antes de tirares a venda, pá, eu vou te dizer, perdi-me nas contas e provavelmente tu também te perdeste. Por isso, vamos esperar pela edição do vídeo para saber quem é que ganhou. Já, podes. Vamos esperar pela edição do vídeo para saber quem é que ganhou. Vou-te dizer, Deiser. Tira. Vou-te dizer. Não me apetece fazer isto nunca mais. Vou-te dizer uma cena. Tenho a certeza absoluta que só acertei para em um ou dois. Falhaste muita coisa. Yeah. Falhaste muita coisa. Mas acertaste alguns. Mas vou-te acertaste dizer... Acertaste alguns. A tipo 3. Sabes porquê? Porque tu começas a comer... Um, dois... Preferia mil vezes fazer um desafio de picanha. Mil vezes. Eu não me importava de fazer, mas se fosse com... Com o quê? Com aqueles que são bons, tipo o Mac Veggie é horrível. É ai, esquece. Mal. Horrível, velho. Isto é horrível para nós, pode alguém gostar, né? Yeah, o filé ou fish é mais ou menos, mas sabe muito aqueles douradinhos do Capitão Eagle. É isso. Do forno. Sei lá. Esse não é mau. Não me pergunto. Opa, mas pronto. Bom, vocês acham que espero que tenham gostado. Foi a versão 2.0 do hambúrguer às cegas. Desse lado, não se esqueçam de arrebentar com o botãozinho do like daquela forma fantástica. Deixa, dizem um tchau a ele. Espero que tenham gostado. Fiquem bem. Curtiste? Bem. Não te apetece repetir, para não. Quer dizer, agora se quiserem a terceira parte, tem sabes, que comentar eu vou-te dizer. Sabes onde é que nós estragámos tudo? Nos barbecues e não sei o quê. Houve versões que eu, quando tive-te a dar à mão essas versões, eu vi, entalei-me todo. Que este barbecue tirou por completo o sabor. Zé, eu sei o que é o sabor do McChicken, Zé. Mas sei, não engana. Que eu comia, curtia bué McChicken. Eu não consegui topar o sabor do McChicken. Sabes porquê? Porque mandámos o McChicken barbecue à portuguesa. Tu só notavas que era esse porque vinha aquele sabor barbecue. E queres que eu te diga uma coisa? Eles não enviaram CBO, Zé. Ah, enviaram, está aqui, está. What the hell? Estava agora a coisa, mas eu mostrei. Lá vai ele. Zé, likes é maravilhoso, espero que tenham gostado. Fiquem atentos porque ainda vamos ter um desafio de nuggets com um picante mesmo bacana que eu tenho ali a abrir uns cromozinhos, né, Deza? Vamos abrir cromos e comer nuggets. E comer nuggets, bora, picante.